Fala pessoas, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer um efeito sonoro do zero. E ao mesmo tempo, vamos começar a nossa biblioteca de efeitos sonoros coletiva. O que vocês acham? Então não sai daí que a gente começa logo depois da vinheta. Antes de mais nada, já deixa o seu like aí, se inscreve no canal e ativa o sininho para saber sempre que a gente postar um vídeo novo. Primeiro, vamos começar com o briefing. Como a gente não tem um roteiro ou um filme pra gente usar de inspiração, a gente vai criar um efeito aqui do nada baseado numa ideia que eu tive aqui na minha cabeça. Eu tava andando pela cozinha e achei essa taça aqui de vinho. Quando eu bati o olho nela, eu pensei exatamente nesse som aqui. Pensando nisso, eu pensei em criar alguma coisa utilizando esses harmônicos da taça. Essas notas aqui para criar algo como se fosse um drone. Então vamos começar a criar a ideia. Primeiro, a gente grava esse som. Temos a nossa base, a taça gravada, então eu vou começar fazendo só uma limpeza nela. Eu vou botar aqui um equalizador. Então eu vou usar esse equalizador para filtrar um pouco só o ruído de sala, que deve ter alguma frequência um pouco grave da própria sala, e um tiquinho dos agudos só para deixar o mais puro possível o som que a gente gravou. Então... Bom, agora a nossa base ela já está limpa, ela já está o mais pura possível, sem ruídos de sala nem nada. Então o que eu vou fazer agora? A minha ideia era tentar fazer com que esse som se tornasse um drone. E o que é esse drone? Ele é um som contínuo que fica às vezes durante uma cena inteira, durante uma música. Ele pode ser um efeito sonoro, ele pode ser um instrumento, uma nota que fica vibrando durante um trecho de uma música. Então eu quero criar quase como se ele fosse uma ambiência. Uma ambiência talvez até alienígena. Então o que eu vou fazer aqui agora? Eu vou criar um outro canal, só que estéreo agora, de áudio. Esse canal de áudio, aqui no Pro Tools, eu vou colocar para ele puxar do bus 1920 e eu vou fazer a saída da nossa taça, do som que a gente gravou, e ir pro bus 1920. E o que eu vou fazer agora? Eu vou adicionar um delay aqui e eu vou utilizar o H-Delay da Waves. E por que eu estou usando um delay? Eu estou usando um delay porque o feedback, quanto mais alto é o valor que a gente coloca, ele começa meio que a regenerar o som, ele começa a criar um looping quase que infinito dentro dele. Então isso vai ajudar a gente a pegar um trecho curtinho, que eu vou selecionar agora do som da nossa taça, para ele virar quase que um som de mais ou menos 1 minuto. É mais ou menos esse o tempo que eu quero chegar, tá bom? Vamos começar a mexer aqui. Então eu vou desligar essa função de analógico do delay, que sempre acaba criando um ruído que a grande maioria das pessoas que eu conheço e converso no meio não gostam. Eu vou mudar aqui para milissegundos e eu vou colocar num valor aleatório, mas num valor meio alto, de um delay mais lento. Agora a gente vai em bypass no delay, selecionar um trecho aqui bacana que a gente goste. Por exemplo, esse aqui. Puxei um trecho bacana, talvez um pouquinho menor. E eu vou tirar o restante. Eu vou fazer uns fades aqui. E agora, vamos começar a testar. Para ver se a gente chega num resultado legal antes
que o som comece a colapsar, porque quando a gente começa a empurrar demais o feedback, colocar ele em valores cada vez mais altos, os delays vão se somando e se somando e se somando e podem acabar meio que quase que colapsando dentro de si. Então vamos chegar o mais perto disso, mas tentando evitar esse colapso. Que vocês vão ver que eu tava mexendo um pouco aqui nos filtros, né? Pra tentar ver se a gente chega em algum resultado diferente. Eu vou até mexer aqui um pouquinho na modulação também, que o delay tem. Pra ver o que a gente consegue, aonde que a gente consegue chegar com esse efeito. Eu vou até selecionar um trecho aqui um pouco menor, pra gente poder fazer isso de novo. A gente tá chegando num resultado aqui bem interessante. O que eu tô achando que ele tá parecendo quase que um som de alarme, né? Um alarme futurista que aconteceria talvez numa nave, num navio, alguma coisa assim do tipo. Então eu vou mudar um pouco a minha concepção de criar, fazer com que isso fosse um drone e vai ser alguma coisa mais parecida com um alarme. Bom, bem agora no finalzinho, né, do som, deu pra perceber que ele tava começando a colapsar dentro dele mesmo. Começaram a acontecer coisas muito interessantes. Então, eu acho que a partir desse áudio que a gente tem, que ele tem mais ou menos 1 minuto e meio já, a gente consegue extrair diversas ideias. Uma coisa que eu quero fazer com ele agora, eu vou adicionar aqui um trêmulo, porque eu quero que ele comece a ficar um som estéreo. Nesse momento, ele tá algo bem mono, então eu vou pegar aqui um efeito multimono, um trêmulo aqui que eu gosto bastante, que é o Tremolator aqui da Soundtoys. E o que eu vou fazer com esse Tremolator? Eu vou, num primeiro momento, pegar aqui um algoritmo de trêmulo qualquer aqui, um Vibrolux, por exemplo. E aí, eu vou fazer o quê? Eu tenho aqui um timing do lado L. Eu vou desligar essa chavinha,
porque daí eu consigo mexer nos controles do lado direito e do lado esquerdo de maneira independente. Então eu consigo pegar aqui, deixar ele um tiquinho mais rápido. Então você vai notar que eles estão levemente diferentes. E a gente começa a manipular para a gente conseguir ter um som estéreo. Já dá pra sacar que a gente tá criando uma coisa muito diferente, a gente já tá entrando numa esfera bem, eu vou dizer até meio que psicodélica, né? Então a gente já dá pra sentir que o efeito já tá bem estéreo. E aí, uma última coisa que eu vou fazer, antes da gente finalizar e eu exportar esse áudio, eu vou colocar um reverb. Vou colocar aqui um reverb estéreo. E aí eu vou pegar também um dos meus reverbs favoritos, que é da Waves também, que é o H-Reverb. H-Reverb estéreo. E aí eu vou carregar aqui, vou testar primeiro, que é um dos algoritmos favoritos que eu gosto aqui, que é o 480 Large Hall. Vamos ver se ele vai funcionar do jeito que eu imagino. Então acho que a gente já chegou num resultado assim bem legal, bem diferente. É um som assim que você não consegue identificar a origem dele e dá pra gente aplicar isso em diversas situações. E é isso, pessoal. A gente tem agora um efeito totalmente novo e é nosso, que a gente pode utilizar aonde a gente quiser e manipular ele de diversas outras maneiras. Se quiser, a gente pode até voltar no som original, mudar ele, colocar um pitch, fazer diversas coisas até ele chegar num resultado interessante que se aplique no filme que a gente está trabalhando. E uma das coisas que eu queria com esse vídeo era poder inspirar vocês a criarem os próprios sons. Isso é um negócio que eu acho que todo mundo tem que fazer, todo desenhista de som precisa criar os próprios sons, precisa ter esses momentos de inspiração. Então eu espero que esse vídeo ajude vocês com isso. Então coloca aqui nos comentários o que esse vídeo inspirou você a criar e também coloca um link pra gente poder dar uma ouvida e quem sabe a gente também coloca tudo numa biblioteca só, uma biblioteca coletiva que todo mundo que tá assistindo aqui o canal vai poder usar. E ó, pode ser qualquer coisa, desde um som criado a partir de algum objeto, que foi o que a gente fez aqui com a taça, a partir de um sintetizador, ou até mesmo um som ambiente que você achou muito interessante, que você tem aí no seu bairro, aí na sua cidade, que você quis gravar para compartilhar com todo mundo. E quem sabe a gente não pega os sons mais legais que vocês colocarem aqui e a gente faz um vídeo só sobre eles. E uma das coisas mais legais que eu acho desse canal é a gente poder criar essa comunidade que se ajuda e que troca ideias pra gente ter um mercado cada vez mais criativo. Então, gente, é esse o nosso vídeo de hoje. Mais uma vez eu vou pedir, se você gostou, deixa aí o seu joinha, inscreva-se no canal, ativa o sininho pra saber toda hora que a gente postar um vídeo novo. Até semana que vem e tchau! Só lembrando mais uma coisa, eu vou deixar aqui num link na descrição esse som que a gente gravou. Então vocês vão poder usar ele aonde vocês quiserem, sem precisar ficar se preocupando com direito autoral de nada. Essa é uma criação coletiva que eu tô fazendo para nossa comunidade.